infecções hospitalares são também chamadas como nosocomiais, certo? São aquelas doenças que você pega dentro de um hospital, né? Pode ser ocasionadas por fungos, bactérias, vírus ou qualquer micro-organismo, desde que você não tenha quando você chegou no hospital, né? E você adquira essa doença dentro do hospital, né? Fungos são micro-organismos que muitas vezes são visíveis, não eles visíveis em si, porque eles são microscópicos, mas a esporulação deles aparece nas paredes, aquela mancha verde, aquilo lá são milhões e milhões de esporos, né? E são multicelulares, quer dizer, tem várias células. Uma bactéria é formada por uma célula apenas, então é chamada de ser vivo, ela pode multiplicar, ela tem vida própria. Agora o vírus já não tem. O vírus é uma partícula, ele não tem célula, então não podemos falar que o vírus tem vida, né? Ele não se multiplica solitariamente, né? Mas o que acontece? Quando a pessoa entra no hospital, muitas vezes ela está com a resistência baixa devido à doença que ela entrou, né? E quando ela entra em contato com alguns micro-organismos, pode ser qualquer um deles aqui, ele junta com essa resistência baixa, mas essa possibilidade de penetração, ele pode dar essa doença. Né? Então elas são chamadas, justamente porque são pegas em hospitais, como infecções hospitalares, ou então doenças ou infecções nosocomiais.